só uma coisa mais difícil que conquistar as garotas. Falem com a gente quando chegarem aos 10 mais. Conseguir entendê-las. É só avisar quando quiser parar, tá? Me desejo sorte. Gostaria sim. Agora dá fora daqui. É o pior biscoito que eu já comi. Vai, gente. Big Time Rush, na Nickelodeon HD.